Boa tarde, pessoal. Alguém sempre quis lavar roupa numa betoneira para saber como que era? Nossa, então vamos lavar. Bem-vindos ao especial de Natal, onde temos uma lavadora amarela, a Suquita, uma Lavínia e um resto de uma Brastemp. Eu vou colocar e encher a nossa lavadora frontal. Vamos adicionar sabão. Um edredom. É, o funcionamento dela é bem simples. Thank you.
Socorro, se embola demais a roupa, gente. Tem muito sabão aqui no chão. Vamos pôr centrifugar um pouco dessa roupa. Centrifugou nada, hein, amiga? Feio de ver isso. Esperem aí. Isso aqui é só pra evitar um choque mesmo. Thank you.
Claramente nós vimos que não aconteceu nada. Aqui nós vamos encher para enxaguar, porém a gente tem que centrifugar esses dois tapetes ainda. O celular superaqueceu porque ele está no sol. Vou tirar ele do sol. Travou. Gente, essa daqui a gente brinca com ela depois. Vou esvaziar essa aqui. Centrifugar o tapete aqui pra gente começar o enxágue. Começar o enxágue. Thank you.
Aqui é facinho, ó. Vamos separar para centrifugar agora. Socorro, consegui desfazer todo aquele monte de nó. Agora a vez de explodir é essa. Não é possível. Essa máquina não vai. O cavalo está na frente da câmera. Cavalo, vaza. Frouxo! Esse sistema de suspensão é bom que ele não deixa você destruir a máquina. Vamos jogar um edredom de uma vez aqui dentro? Thank you.
Credo. Até desligou da tomada. Gente, vamos voltar aqui. A gente tem os tapetes vermelhos para enxaguar. Vou terminar de drenar ela. Não é para pular na água. Para Brastemp. A Brastemp quebrou um pezinho. Enxaguar mais uma vez. E se eu jogar essa bola na Brastemp?
Credo, que brutalidade. Enrolou meu fio. Socorro. Gente, eu vou desfazer esse nó e já volto. Ela já tá fora da tomada, tá? Não se preocupem. Vou enxaguar um pouco dessa roupa aqui. Que alguém colocou muito sabão aqui. Ninguém dá conta de acabar com esse sabão. Lava edredom mais bonito que a Electrolux, Brastemp e Consul. Fora o silêncio. Tanta dor. Gente, tá vendo que é bom pra você? Isso que é máquina boa. Você enche até as bocas com a carga de uma bitoneira e ela nem perde arrego. Talvez ela esteja dando choque. Mas para aí, criatura. Vamos pôr centrifugar?
Bora, minha filha. Gente, essa câmera parou de gravar, eu não acredito. Ela não embala muito, não. Mas certeza que deve ter tirado mais água que umas intermediárias por aí. Conseguiu ajudar a te embalar? Acho que não vai mais que isso, não. Enquanto isso, a nossa bitoneira mais 17 vezes premiada bitoneira do Brasil. Muito bom.
Ai, que negócio barulhento. Socorro. E drenar? Eu fiz um bolo aqui, já desenrolei as coisas da... Zarife.
Me deem 5 minutos que eu vou arrumar essa máquina. Não precisou nem 5 minutos. Ô, cavalo! Sai daqui de perto que é perigoso isso aqui explodir. Continuar na Bosch.
última tentativa de tentar desbalancear a brocha. Não, Zarif, sai daqui. A gente não dá certo. Talvez deu certo. Vamos assistir. Vai, minha filha, acelera. Escapou a correia. Socorro. Não escapou a correia. O motor caiu, gente. É, pessoal, Lavínia continua inteira, os doguinhos continuam tudo inteiro, a bitoneira continua inteira, essa daqui também continua inteira. Mais ou menos, mas ainda dá pra usar. É isso aí, pessoal. Feliz Natal. Dá Feliz Natal? Dá? Você quer ir pra casa, né?